Chefe governo a tua declaração nem hori responde a pergunta se deputado CNRT Carmelita Caetano Moniz liga o paciente e da nebe desconfia fila ona se fati em isolamento, hori ba isola an e uma antes recupera. Taurma Tanruak afirma, governo muda política ne. Tamba número caso positivo nebe aumenta loron baloron, la biban ato prepara fati insuficiente hori acumula hotu. Makita hindi na ka helaita ni uman. Ito po yung saúde ba tao matamba ito. Ne experiencia na saan si reseluk niya. Significa kata kita, sobel si muna, si mudait, sila nebe grave ano. Ita inicialmente ita halo prepara 20 tal, 20 tal, 30, 40 tal lugar, 50 baixa isolamento hoje número não bote no isolamento. O no quarentena mas bote. Agora no isolamento mas bote. Provavelmente minha progresso se ita la cuidando e se bahansa. Tamane dentro de princípio ainda não bem hein buat dia mas prepara amba buat at medidas balo que me avança de rock para habituar etne cidadão sira. Ia intervenção deputada oposição CNRT Carmelita Muniz apresenta ne dúvidas com a medidas auto quarentena no isola an e uma tamba tuirnia la garante paciente a tu cumpri regras. Auto quarentena. Continua preocupa a equipa de vigilância epidemiológica, não sanitária, baita e remeios a tumultuiza, sira nebe rela e uma. Senhor Primeiro-Ministro, Ministério de Saúde tau irané, mas be, na realidade, haurona e televisão horicalang, governo hanoi ngona katak, atufo biba mba ema halo auto-isolamento. Será que medida irané toma tamba ema ida nebe que importante saite po COVID-19 e la coihela hea centro-isolamento? Hanessa bo bucar? Nebe que la coihela e centro-isolamento exige a tuhela e uma tamba dene me kita tem que foti medida dene la tui recomendação hosi Ministério de Saúde. Senhor Primeiro-Ministro, teto irané di dia, tamba mi mostrarei a Facebook, kata indisciplinado hosi itania boa idane. Idane faz parte atu halo kontaminasaun idane beke atliutang, ho itania fasilidades idane beke limitado, tamba incapacidade membro governo sternian iha governo idane. E a segunda semana ne governo li husi reunião conselho ministro extraordinário aprova projeto decreto governo ba alteração da hulu decreto governo número nen barra de rua ruanulu resin ida loron rua fulan março conaba medida estado emergência. O alteração ne aplica isolamento terapêutico e uma mas be tem que tuir despacho fundamento husi ministério saúde. Despesa sira relaciona o isolamento profilático tulo nos indivíduo e da idacnian. Bem hira cumpre ona e estabelecimento saúde, residência ca e centro isolamento privado sira. Fátima Pereira, Eliugaio, GMN.